A criação celestial antes do tempo existir, antes da luz brilhar, antes que qualquer estrela fosse acesa nos céus. Deus já era. Ele sempre foi, é e será. O eterno, o princípio e o fim. E em sua glória infinita e majestosa, ele criou o terceiro céu. A morada suprema da eternidade, o lugar mais sagrado de toda a existência. Um reino sem sombras, sem trevas, sem morte. Um lugar onde tudo é luz pura e radiante, onde o próprio Deus habita em esplendor absoluto, assentado sobre seu trono de glória. Ali a perfeição é completa, a paz é eterna e a presença divina preenche cada espaço. Ali, antes da criação do primeiro e do segundo céu, ele formou os anjos. Seres espirituais puros, feitos da própria essência divina, criados para servir e adorar o Altíssimo. Os serafins, primeiros a nascer, ardiam em fogo santo e reverência, clamando sem cessar: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos. Depois vieram os querubins, majestosos guardiões da glória divina, e os arcanjos, poderosos guerreiros do Altíssimo, comandantes das legiões celestiais. Entre eles, Miguel, o grande príncipe, o defensor incansável do reino, aquele que conduz as hostes celestiais contra as forças das trevas. Assim começou tudo, no trono dourado e resplandecente do terceiro céu, onde Deus reina soberano sobre toda a criação. Do coração da luz, algo começou a se mover. A criação respirava, pulsava como um coração recém-formado. E da respiração de Deus, nasceram os primeiros seres de fogo e pureza. Foram moldados pela palavra, esculpidos pela própria vontade divina. Os céus se abriram em esplendor. Ondas de energia viva atravessaram o firmamento. O vento ardente trouxe asas flamejantes e cada centelha se tornou consciência e vida. Sons antes inexistentes ecoaram pela imensidão. A música da criação ganhava voz. Serafins se ergueram em adoração, com 6 asas de fogo envolvendo a própria luz. Querubins surgiram com olhos radiantes, guardando o trono invisível com reverência e poder. Tronos, dominações e potestades tomaram forma, resplandecendo sabedoria e força diante do Eterno. A luz se tornou consciência, o som se tornou louvor. E o universo ecoou com um novo nome, Glória. As hostes celestiais ergueram seu primeiro cântico, e os céus tremeram diante da santidade. Assim, surgiram os guardiões da eternidade, os mensageiros do Altíssimo, os primeiros ecos da vontade divina. A criação agora tinha voz, e essa voz cantava para sempre: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos... Então, o silêncio tomou conta do firmamento. Toda a criação esperava, em reverência, o próximo movimento do Criador. E do centro da eternidade, a luz começou a pulsar. Primeiro suave como o nascer do dia. Depois, intensa como 1000 sóis. Era o trono do Altíssimo. Surgindo em meio a chamas vivas e rios de fogo sagrado, Deus assentou-se sobre o trono da glória, e debaixo dele fluíam correntes de energia eterna, como rios de ouro líquido atravessando o céu. As vozes dos anjos começaram a ecoar, um cântico profundo, perfeito, sem princípio nem fim. Os serafins se ergueram, cobrindo o rosto diante da santidade. Os querubins guardavam o caminho da luz. Os tronos, dominações e potestades tomaram seus lugares, formando círculos de ordem e poder ao redor da presença divina. A criação inteira se alinhou em harmonia. O tempo se curvou. O espaço se dobrou diante do Eterno. E no coração do universo resplandeceu a glória de Deus, tão pura, tão infinita, que nenhuma palavra humana poderia descrever. E os céus, pela primeira vez, cantaram juntos: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos. Abençoa o canal com o seu like e inscrição. Assim, a palavra de Deus alcança ainda mais corações. Do coração da eternidade, o trono de Deus despertou. O firmamento vibrou diante de sua presença. Raios de fogo puro cruzaram o céu. A luz divina se expandiu como uma explosão de vida. Do brilho nasceram os primeiros anjos, serafins de chamas vivas, querubins cobertos de esplendor. Cada asa batia em adoração e o universo respondia com louvor.
Do trono fluíam rios de luz. Correntes de glória tocavam o infinito. E uma voz ecoou: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos. O céu inteiro se curvou em reverência. A criação encontrou ordem e harmonia. E no centro de tudo, a presença divina reinava, eterna, perfeita, invencível. A câmera gira lentamente ao redor do arcanjo. Sua armadura reflete a luz do céu, branca e azul como o trono de Deus. O tempo parece parar. O vento celestial toca as asas abertas e o silêncio se enche de poder. De seus olhos surge um brilho profundo, não de ódio, mas de justiça. Os céus tremem. As estrelas parecem se curvar diante da glória que o envolve. Em cada respiração, o universo reconhece a autoridade divina. Nenhuma sombra ousa permanecer. A luz o envolve completamente, como se o próprio Criador o coroasse com pureza e poder. E no centro do firmamento, o arcanjo ergue sua espada. Um clarão atravessa o céu, anunciando que a vontade de Deus está prestes a ser cumprida. E então, o silêncio voltou a reinar nos céus. Mas desta vez não era o silêncio do vazio, era o silêncio da adoração. A luz de Deus se ergueu sobre todo o firmamento, iluminando cada alma, cada estrela, cada ser criado. Os anjos se prostraram diante do trono eterno, e suas vozes se tornaram como rios de fogo e cântico. O universo inteiro se curvou diante da presença do Altíssimo. O tempo se dissolveu. O espaço deixou de existir. Tudo se tornou apenas glória. Do trono fluía um brilho sem fim, um mar de ouro e pureza que tocava cada canto da criação. E naquele instante, o céu e a eternidade se tornaram um só. Pois não havia mais separação, nem sombra, nem distância. Apenas a presença viva de Deus, o princípio e o fim de todas as coisas. E o universo ecoou em uma só voz: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos. Toda a terra está cheia da sua glória.